obrigado a todos vocês que assistiram o vídeo até o final. E se você ainda não deixou, deixa o seu like aí para fortalecer. Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. E ative o sininho para você receber todas as notificações dos próximos vídeos. E se você tem a curiosidade de entender como você mesmo pode editar cerca de 65 versões dessas que eu já disponibilizei aqui no canal, basta você clicar no link que está aqui na descrição para você conhecer todos os detalhes disso que eu acabei de falar aqui. Beleza? No mais, te agradeço mais uma vez e conto com você aqui no próximo vídeo. Tamo junto!